Olá, ser de luz. Que maravilhoso poder estar com você aqui mais uma vez. E hoje iremos fazer uma prática meditativa de relaxamento completo. Não vamos visualizar nada, não vamos imaginar nada, vamos nos entregar completamente ao som, à música, a cada instrumento tocado. Quero que você se mantenha presente aqui comigo agora. Os seus pensamentos virão. Deixe-os ir. São apenas pensamentos. Se você quer realmente a ajuda de Deus, se você realmente quer curar-se do sofrimento que agora toma conta da sua vida, se você quer ter o controle de você mesmo nesse exato momento, então entregue-se completamente a essa prática. Seja paciente. Não deixe que a sua mente te controle, te domine. Você é dono de você mesmo. Não se permita ser comandado pelos pensamentos destruidores de comparação, de posse, de vaidade, de lamentações, de rejeições, abandonos. Não se permita nesse momento e em momento algum da sua vida se achar vítima. Acha vítima das circunstâncias, das pessoas. Se você é vítima, é de você mesmo, porque vive sentindo dor de você. Então vamos despertar agora. A ajuda chegou. A ajuda que você tem pedido chegou. Será que você vai abraçar ou vai jogar fora? Será que você vai continuar se comparando com o resto do mundo ou com o mundo inteiro? Ou vai resolver virar o jogo da sua vida? O objetivo dessa prática é limpar os nossos corpos, mentes, vibrações e ondas que saem de nós e vão para o universo, nos trazendo de volta com maior intensidade tudo aquilo que lançamos no universo. Então eu te convido a limpar, a fazer uma faxina agora em todos os seus corpos. Sente-se. Sente-se agora. Não é para deitar, é para sentar em uma postura de um vencedor. Alinhe seus ombros. Deixe os seus ombros em pé. Deixe os seus olhos sentirem a vibração do Cristo tomando conta de você, tomando posse de quem você realmente é. Deixe a sua coluna ereta, porque é a postura que vai fluir tudo que é necessário para toda parte do seu corpo físico, mental, espiritual, astral. Não feche os olhos. Não é para você fechar os olhos, porque se você fechar os olhos, você vai mergulhar nos seus pensamentos, e não é para isso. É para despertar desses pensamentos que te atormentam, das indecisões. Deixe os olhos abertos. Olhe para cada coisa com muito detalhe que está em volta de você.
Se tem pessoas junto a você, coloque agora um fone de ouvido. E se não tem, visualize coisas que estão aí na sua casa, que você sequer presta atenção durante o dia, passa de um lado para o outro sem perceber o que tem. E mesmo assim continua comprando coisas para decorar, arrumar a sua casa, e sequer observa que elas estão lá. Deixe os olhos abertos. E agora, exatamente agora, apenas tome posse de si. Seja você. Comece ouvindo cada som. Estarei aqui com você, mas no silêncio do meu eu superior, buscando encontrar a paz e a serenidade que tanto necessito e você também. Vamos juntos mergulhar nesse mar de gratidão. Agradeça por tudo que visualiza, apenas mentalmente, e diga para você: eu estou aqui, eu não estou lá, eu não estou no passado, eu não estou no futuro, eu estou aqui, aqui, aqui agora é o único tempo que eu tenho. Entregue-se agora. Thank you.
não foi tão difícil. Agora que você está tão perto, volte para sua vida normal. Lembre-se, você nunca esteve só e nunca estará. Eu te amo. Namastê. Hari Om.